Buffet After Hours. Nunca ouviu falar desse nome? Pois agora você vai ouvir e mais ainda, você vai fazer essa festa aqui, eu tenho certeza. Depois de tudo que eu vou falar pra você. Final de ano tá chegando. Você pode fazer sua festa aqui, conversar com a gente. Festa de dia das crianças, despedida de solteiro, festa pra vovó, festa pro vovô. Pra quem você quiser. Aqui tem lugar pra família interessar. Por quê? Porque aqui nós temos piscina, playground, sauna, churrasqueira. E ainda por cima tem uma aula de recepção para os seus convidados, para ter maior comodidade. Se o seu lema à noite é uma criança, então vem pra cá, porque aqui também é o lema do After Hours. Sabe por quê? Porque aqui essa festa não tem hora pra começar e muito menos pra terminar. É isso aí. Pode dar uma olhada. Tá de noite, mas a sua festa vai começar agora. E sabe por quê? Porque tá todo mundo aqui esperando a sua ligação pra melhor atender você, pra que sua festa seja inesquecível. Nada mais de festa num piscar de olhos, aquela coisa que fica na memória. É muito mais que isso. Aqui você monta o seu pacote. Se você quiser um buffet mais sofisticado, não tem problema. Aqui você pode ficar sossegado, que com certeza você terá tudo o que deseja para uma melhor festa. A festa dos seus sonhos, a festa inesquecível, com certeza não vai ser mais de outro, vai ser sua. Aqui na After Hours não tem tempo ruim, sabe por quê? Tiver chovendo, ah, não sei onde eu vou dar festa, vai daqui também, sabe por quê? Porque nós também temos salões fechados que dá pra você montar sua discoteca, dá pra montar seu buffet e até se você quiser um showzinho particular, olha que beleza! Vem pra cá, confira, faça o seu orçamento aqui, quebre sua rotina, mas não o seu bolso. Venha pra cá e confira todos os nossos preços promocionais para as festas de final de ano. E agora eu vou passar um pouquinho para a Paloma, que é representante da equipe After Hours, que vai falar o telefone para você poder contratar essa equipe maravilhosa para a sua festa de aniversário. Paloma, qual que é o telefone da After Hours? 3284-9090. É isso aí! Quebre sua rotina, venha para cá, porque buffet After Hours nunca é tarde para se divertir. Vem para cá, vem!